Hoje vocês vão conhecer a história da Ever After High. O que acontece é, olha aquilo. A Apple, ela está louca. Ela está sentada na máquina de lavar industrial gigante. Dizem que todas as pessoas que já caíram naquela máquina nunca mais saíram vivas. E se a Apple cair lá, é o fim. Então vamos começar. Se vocês querem ver a novela Ever After High, acompanhe o vídeo. Ever After High. Meu Deus, o que a Apple doida tá fazendo ali? Tem que ir lá correndo. Apple, o que você tá fazendo aqui? Apple, fala. O que eu tô fazendo aqui? Ué, eu tô sentada. Aqui não é uma cadeira, não é? Não é, Apple, você está na máquina de lavar industrial. Se você cair aqui embaixo, é o seu fim. Ai, para de besteira, gente. Eu tô sentada em uma cadeira. Tá não, Apple. Tô sim, ó. Eu tô sentada na cadeira. Ai, eu não acredito. Eu estou na máquina de lavar industrial gigante. Eu sou o meu fim. Ajudar, vem, segura minha mão. Tá bom. Conseguindo, Apple, vai. Muito obrigada por ter me tirado. Eu tava louquinha da Silva. Eu entendo. Eu já fiquei assim uma vez, mas a Mad me ajudou. Tá. Então vamos, que já tá ficando tarde. É verdade. A festa na floresta já vai começar. Vamos. Vamos, Eva. Ai, vai ser muito legal a festa na floresta. Eva, vai ser mesmo. Mas o que elas não sabiam é que o lobo da história da Chapeuzinho Vermelho estava prestes a aparecer. Quando elas voltam na festa da floresta, uma coisa acontece. Foi tão legal a festa na floresta. Verdade, Raven. Vamos ficar sentadas aqui. E vamos esperar a Cupido. Ela já deve estar chegando também da festa. Que barulho é esse? Que barulho é esse, Apple? Meu Deus, é o nosso fim. Olá, Bumal, corre! Corre! Vocês gostaram do primeiro capítulo na Festa na Floresta? Dê muito like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações e no próximo capítulo nós vamos ver o que aconteceu com a Apple e a Raven. Beijo e tchau, tchau!